Passamos da metade. A gente não falou até agora neste vídeo, mas essa abertura especial de todos os vídeos da terceira temporada de Dark foi feita pelo Panda. Sim! Em companhia, em parceria do Jossi, é. Ou do Jossi, que é do nosso Apoia-se, eu sempre falo o nome dele errado, é o Jossi. E a gente recebeu, curiosamente, a gente falou em uma das lives de Dark pré-terceira temporada, que, na verdade, eu queria muito ouvir um padre falando a frase Sic mundus creatus est. A gente falou que, por estar em latim, a próxima missa, em domingo... Os fãs de Dark iam encher as igrejas pra ouvir latim e ouvir se o padre fala Sic mundus creatus est. Exatamente. E aí, uma seguidora nossa, a Rê, que é do Clubinho Dark, isso. Ela mandou uma mensagem pra um amigo dela, que é padre brasileiro. Aonde? É padre brasileiro, mas mora onde? Na Alemanha. Ah! E ele gravou, falando como se fosse canto gregoriano, isso. Né? O Sic mundus creatus est. E aí, o Jossi tratou o áudio pro Panda, e ele fez a abertura, e eu estou... apaixonada, eu não me canso, inclusive postei lá no nosso Instagram e eu tô muito apaixonada, assim, queria agradecer a todos os envolvidos por realizarem micro sonhos e micro desejos que a gente tem só porque a gente cria conteúdo, sabe? É assim, eu sou de uma gratidão sem fim por vocês embarcarem nessa maluquice de Dark junto com a gente. Cara, eu ouvi, porque ela mandou pra gente pelo Telegram. É. Eu ouvi... Eu fiquei doido. Eu falei, caraca, me manda isso agora! É muito bom, gente. É muito, muito bom. Somos muito gratos de verdade. Mas, Pandamente, estamos no quinto episódio da nossa maratoxinha de Dark. Normalmente, no quinto episódio, como são episódios extensos, e os nossos vídeos são extensos. Completos. Não são exato, extensos. São completos. Dark é extenso. É. O nosso vídeo é completo. É completo. É denso. Com conteúdo. Nesse momento, bate um cansaço. Eu sei. Sim. Nesse momento, você que está maratonando em esse você, tempo todo... Em você, na gente, em todo mundo. E aí, temos café. Temos café. Porque precisamos de café. Bom, dá muito trabalho fazer maratoxinha, gente. É muito diferente você fazer o que a gente faz de fazer review de episódio. Isso daqui não é um review de episódio. Não mesmo. Isso daqui é a gente batendo papo sobre todos os detalhes mais importantes do episódio. Isso é muito mais complexo do que apenas um review. Que é vir aqui e falar, ah, foi maneiro, aconteceu isso, caramba, explodiu minha cabeça, beijos e até a próxima, tchau. Então eu queria muito agradecer a todos vocês que estão acompanhando a maratoxinha com a gente, que estão deixando seus likes, que já se inscreveram aqui no canal, estão deixando seus comentários... Vai falando pra gente o que vocês estão achando da temporada. Eu confesso que estou completamente apaixonada pelo roteiro que eles criaram pra terminar a história. Foi lindo mesmo. Até tá agora, pra mesmo. Mim, tá tudo redondo, não tem furo. Nesse momento, eu estou plenamente satisfeita com o que tá sendo entregue pra mim na história. Não, já foram e eu muito espero além que eles que não esperava. Caguem isso nos últimos episódios. Eu tô muito feliz até agora. É porque parece, pode ser uma montanha russa. A gente exato. Tá subindo, subindo, subindo. Eu tô aqui, ó. Eu não queria elogiar muito antes do fim, mas tá. Não consegui esse episódio. Pra mim foi sensacional. Um dos melhores episódios da série, sem dúvida.
E eu estou aqui enaltecendo, sim, antecipadamente. Calma que a gente fica doido até o final desse vídeo. Ó, se você está acompanhando a maratona junto com a gente, use os nossos templates nas suas redes sociais. Boa! Não esqueça de marcar a gente, @coxinhanerd, e usar a hashtag maratoxinhadark, para a gente poder compartilhar a palavra de Dark com todo mundo. Compartilhe os links dos nossos vídeos com os seus amigos, que eu tenho certeza que todo mundo vai amar observar os detalhes junto com a gente. Exatamente. Bom, Panda Mendes, vamos começar esse episódio, episódio 5, chamado Vida e Morte. Eita! Falando sobre a cena da introdução, que tem uma narração da Cláudia mostrando algumas imagens. Cláudia? Voz da velhinha! Voz velhinha, exatamente. Eu Vamos achava lá. Que essa velhinha não ia aparecer mais. Mas o quê? Você acha que a minha princesa sabe tudo e ia perder a festa final? Eu já comecei me tremendo inteiro. Inteiro. Vamos lá. Eu vou falar a frase e você vai... Mostrando imagens. Mostrando as imagens. Eu acho mais prático assim. Por que morremos? O que é a morte? Poderíamos escapar dela quando soubéssemos quando ela nos espera? A hora da nossa partida é pré-determinada. A nossa morte é parte de um relógio infinito. Todos temos uma verdade em comum. Nós nascemos e morremos, independentemente do caminho que percorremos nesse meio tempo. O que a Cláudia está dizendo? Como ela é uma personagem que morreu no meio da história e continua existindo na história, fazendo a diferença dela do jeito que ela pode... Eu acho que é muito significante ela falar sobre isso, principalmente no momento em que ela enterra a Regina, em que a Elizabeth tá saudosa do pai, tá saudosa da mãe, tá saudosa da irmã, tá saudosa do avô. A gente tem aí a Catarina saudosa também do Mikkel. Então, são várias pessoas que perderam pessoas de formas diferentes e que sentem aí essa dor da perda. E quando você perde, você fica sozinho, né? Então... Todos esses personagens que apareceram nessa introdução estão sozinhos. É, e isso faz a gente refletir um pouquinho, porque como eu falo, uma série nunca é só uma série, faz a gente refletir um pouquinho pro valor que a gente dá pra esses momentos, sabe? E a gente esquece tudo de bom que foi vivido antes. Então eu acho que é uma grande boa lição pra nossa vida também de tentar guardar na nossa memória os momentos bons que as pessoas que nos deixam viveram junto com a gente. E assim, não é spoiler do episódio, porque ele não fala nada, mas assim, como aparece a Elizabeth, a Catarina e a Cláudia perdeu a Regina. É. A Elizabeth vai perder o Peter. Sim. E a Catarina vai se perder. Vai se perder dela mesma. Ai, que coisa horrível! Bom, vamos lá. Estamos agora no dia 25 de setembro de 1987, no Mundo 1. Sim. Beleza? Beleza. Catarina vai no hospício combinar com o Urik sobre a fuga dele e ela promete que eles vão trazer o Mikkel de volta. E ele pede desculpas por tudo que fez. Ali vem um acumulado de traição com a Hannah, da perseguição, as coisas que ele decidiu fazer depois que o Mikkel sumiu. Foi. E eu vou dizer pra vocês que eu me emocionei bastante nessa cena. Pra mim, o Urik é, junto com o Aegon, talvez, os dois personagens assim que mais despedaçam meu coração pelas perdas que eles têm nessa história. Tu bota, né, um velhinho com o olho lacrimejando na cena. Eu choro junto. Eu só não choro se o Adam chorar, mas qualquer outro velhinho chorando, eu choro também. Eu choro bastante, mas essa cena é muito linda. Ah, tadinho. Bom, dali a gente vai para a relojoaria do Tannhaus e a gente tem uma importante conversa que era aí uma grande lacuna nas nossas vidas, que é o passado de Charlotte. Nossa, Tannhaus apareceu. Exatamente. A gente tá vendo vários antepassados dele e ele ficou vários episódios sem aparecer. Exatamente. E ela entra na relojoaria e fala assim, então, sobre trazer o povo de volta à vida, porque ela tá psicopata disso, né? Sim. Eu não quero que morra, como é que faz? E aí, você já decidiu se dá pra fazer isso ou não? Aí ele falou que ele pensou sobre isso durante muito tempo e realmente não dá pra fazer, ou seja, ele leva a sério o rolê da viagem no tempo. E aí ele fala que chegou a hora, porque ela já cresceu, né? Ela é uma adolescente. E ele tira a fotinha do filho dele com a esposa e a neta dele, que morreram todos num acidente de carro. E que a Charlotte não é neta dele. Ela veio trazida por duas mulheres.
E aí corta pra gente pensar lá no final do episódio. Então, só um detalhe. Ele não fala que morreu todo mundo no acidente de carro. É, na verdade ele fala não. Que morreu os dois. Ele acordou, foi acordado. E aí encontraram o corpo do filho e da nora. Mas a da criança não. Exato. E aí do nada aparece duas mulheres com outra criança. É. E falando que naquela noite ele perderia tudo, mas que ele também ganharia tudo. É. E, cara, corta pro final do episódio. A gente vai falar disso depois no final. Isso. Mas é muito significante porque existe... Eu acho que a sutileza do roteiro de Dark na terceira temporada é muito gostosa. É. Eu tenho receios de pessoas que não enxerguem as sutilezas, acharem que a série foi covarde e não deu respostas. Mas eu já queria deixar registrado aqui... que muitas das respostas que Dark tá dando, ela tá dando através da própria história. Exato. E é você que tem que interpretar e encaixar as peças. Quando as pessoas dizem que Dark é pra pessoas inteligentes, eu não acho que seja tecnicamente um QI alto, sabe? Uhum. Eu acho que é pra pessoas que gostam de quebrar a cabeça, como se fosse um grande quebra-cabeça, entendendo essa história e realmente associando o que tá acontecendo no mundo com o outro, uma história com a outra... É muito gostoso fazer isso. É, e outra parada. É uma série pra você prestar atenção. E normalmente, hoje, eu não vejo mais pessoas prestando atenção no que elas assistem. Todo mundo assiste no celular, Dark, não tem como. E aí, se você faz isso, você perdeu uma parada importante. Sim. Enfim, ele termina essa conversa mostrando o relógio, escrito para Charlotte. E aí, indo de encontro com o que eu falei há 2 episódios atrás... Esse relógio não é de família. Não. Ele não estava com o Tannhaus por ser de família. Esse relógio retorna para ele com a Charlotte bebê. As duas mulheres trazem ela bebezinha com o relógio. E aí eu já acho que é o relógio que estava com a Elizabeth lá do futuro. É isso mesmo. Né? Que ela coloca junto com a bebezinha, talvez. Porque é ela que tem o relógio. Exato, é isso aí. E é muito doido ver isso acontecer, porque esse relógio também é um elemento do paradoxo de Bootstrap. Não existe origem pra esse relógio, ele simplesmente existe. Então, na trajetória de todo mundo. Só tem um buraco aí que talvez falte responder. O trio infinito, sim, ele pegou do velhinho Tannhaus, levou pra Eva. Pra Eva. E aí a gente não sabe o que aconteceu com esse relógio aí. É, a partir dali a gente realmente não sabe. Mas eu acredito que a Eva pega os elementos pra recolocar nos momentos certos. Porque... Talvez ela seja a logística do Bootstrap, entendeu? Porque assim, o relógio surge 2 vezes. Com esse negócio do Tannhaus, ele surgiu com a bebê Charlotte. Sim. Só que o Noah leva pela Elizabeth pra Charlotte de novo. Sim. Então, teoricamente, chegam 2 relógios pra Charlotte. Sim. Não é? Sim. Aí essa peça eu não sei encaixar mesmo. Eu também ainda. Não. Obrigada. Bom, depois dessa conversa, a Charlotte fica decepcionadíssima, porque ela grita com a avó, né? Ela fala, quem sou eu? Quem é minha família? What the fuck? E sai correndo adolescente batendo pé. É, bateu porta. E ela vai pro ponto de ônibus na estrada, porque afinal de contas é pra lá que a gente vai pensar sempre, né? E ela encontra o Peter. Eu acho que ela ia fugir, não? Acho que não, acho que só não tem lugar mesmo pra ir, porque a Regina, naquele outro episódio, também tava sentadinha no aí, mesmo lembra? Lugar. É, eu vou acho pensar. Que o povo só não tem pra onde ir mesmo e vai pra ir pra esse ponto de ônibus. Eu acho que é como se eles quisessem ir embora de Winden, mas ninguém sai de Winden, entendeu? É a parada de não conseguir sair de Winden. É, eles não conseguem sair, é tipo o show de Truman, eles ficam ali. Meu Deus, é muito show de Truman. É muito, né? Bom, Peter, vamos abrir um parênteses para gritar que, meu Deus, esse Peter é igual ao outro Peter! É muito igual! Eu estou impactada! Acho que o Barão descobriu a viagem no tempo e trouxe o Peter para fazer o Peter. Não é possível! A cara, a boquinha, okay. O olhar é tudo igual. E quando eles estão juntos, é igual! Uhum, um é sentado estranho. Do lado do outro, né? Enfim, eles conversam ali, né? E o Peter conta que... ele mata o mistério. Peter, ele mata o mistério numa conversa de 30 segundos, mas, e é por isso que Dark é incrível. Ele mata o mistério grande da temporada anterior, mas que já estava respondido no episódio 2 pelo... pelo organograma que a gente falou lá no episódio 2. Então, o que eu acho legal é que ele fala que chegou em Winden e tudo, e ela fala, tipo, o Winden é um buraco negro, você entra e nunca mais sai. Ah, tão certa essa Charlotte. Bom, eles conversam... Menos no mundo 2, né? Eles conversam principalmente sobre a origem dele, né? E eu acho muito relevante essa conversa, porque a gente queria saber mesmo. E ele fala que a mãe dele morreu recentemente
Ele não sabia quem era o pai dele e a mãe dele contou pouco antes de morrer. Nossa. E ele foi pra ir pra cidade pra encontrar o pai, já que ele tá sozinho no mundo. E como no final lá a gente vê ele chegando na cabana, né, do Helg, é muito fofo, assim, ver como realmente ele caiu ali porque tinha que cair ali. As coisas acontecem porque tem que acontecer. E é bizarro, porque ele chegou aí, foi pra cabana e todas essas coisas, só que o Helg ficou pra sempre no manicômio. E isso daí é o ano que o Helg teve o acidente, né? Então ele realmente encontra o pai já... Zoado. Por isso que ele cuida tanto, por isso que ele protege tanto, sabe? Porque ele não teve uma história com o pai, mas ele já chegou na vida do pai cuidando dele. É muito bonitinho isso, né? É. Eu acho muito legal. Cortando para a parte mais tensa de 1987. Catarina decide roubar o cartão de acesso do hospício de sua mãe na bolsa. No plano mais bizonho que eu já vi na minha vida, ela segue a mulher a uma distância de 3 metros numa floresta barulhenta, cheia de folha no chão. Ah, sabe? Não sabe fazer planos, esse povo. Eu já fiquei tenso, porque na hora que eu vi a cor do casaco dela... Sim. Aí eu falei, ah, não. É, ela vai morrer. Aí é quando apareceu a Catarina seguindo, eu falei, ah, não, cara, não acredito. Mas vou te falar, a Catarina... Por causa do trailer. É. Só pra quem não entendeu, o trailer apareceu ela dando pedrada na cabeça. Mas vou te dizer, eu fiquei bem decepcionada com a Catarina nessa cena. Poxa bem vida. Decepcionada. Assim, eu entendo que ali rolava uma emoção desesperada pelo tempo que ela tá aí sozinha. É. Ela tá 3 meses aí. É... somado ao desespero do Uric, que tá triste, abandonado há mais de 30 anos no hospício. Ao e o desespero Mikkel, ao né? sumiço do Mikkel. E ao desespero dela ter que atacar a própria mãe, roubar a própria mãe. Nossa, e é bizarro, porque a mãe olha e fala assim, você tá me seguindo? É, ela se treme inteira. Ela tem medo da mãe. E no próprio episódio a gente vê por quê, né? É. Só que ela não consegue segurar com firmeza a faca. Ela até poderia ter sobrevivido a esse ataque aí realmente... e não ter morrido, mas, enfim, morreu. No future, nem pra Uric e nem para a Catarina. E aí, eis a cena do trailer. É, e aí ela deixa, enfim, ali sem perceber, ela não nota, mas a medalhinha de São Cristóvão cai, então, no chão e fica ali na areia até 2019. Nossa, bizarro. Uma parada bizarra também é que... tudo se transforma no momento que ela fala, mamãe, não! Nossa, isso é muito doido. E aí, cara, é porque assim, eu acho que muita gente pode se confundir. Uhum. Tinha aparecido a cena da mãe dela, como é que é o nome da mãe dela? Helene. É, ela criança e ela falando que a mãe dela, a avó da Catarina, falava que quando você aborta uma criança, ela iria pro inferno. Na hora que ela falou, mamãe, e ela viu a idade da menina... bate com a idade quando ela era criança. Sim. Então, a única coisa que ela pensa é que veio do inferno uma criança que ela matou. Ela é assombrada, na verdade, né? Ela é uma pessoa extremamente mal amada, deve ter tido um passado extremamente complicado. Não eram tempos fáceis em 53, né? Ali em Winden. A usina não existia, ninguém prosperava na cidade ainda. Então, eu acho que ela deve ter tido um passado, talvez, com alguma prostituição, com alguma coisa assim, até por exploração da mãe, sabe? Eu acho que isso é uma coisa que realmente gerações passam, né? Essa dor e o sofrimento de ter sido abusada e violentada. Então, eu acho que talvez ela possa ter sido violentada e explorada sexualmente pela mãe. Nossa. E acabou abortando várias vezes, isso traumatizou ela, obviamente. E ela passou isso tudo pra Catarina, tanto na adolescência quanto nesse momento que é, assim, uma catarse do universo que a gente não precisava ver. É. Mas perdemos Catarina. E é tanto que ela mata falando, né? Eu te abortei. É, ela acha realmente que é uma das crianças mortas. Nossa. Enfim, uma cena extremamente pesada, mas que traz aí a lição do karma, né, gente? O que você faz, toda ação gera uma consequência. Não é isso que fala na lei da hermética? Exato. É isso que aconteceu aí. Bom... nesse momento, como o universo não é nada divertido e não é uma história em quadrinhos feitas pelo Maurício de Souza... Infelizmente. Nesse exato momento. Inês e Mikkel chegam de volta ao Winden. E Mikkel tá muito estranho, ele tá muito apático. Ele tá drogado, porque a mulher fica dando remédio pra ele sem parar. E ela oferece o chocolatinho dela de novo...
Enfim, Inês psicopata, né, gente? E o menino realmente tá muito, assim, ele abalado. Ele tá fora de si, assim. É, ele tá fora Ele olha pra janela e fica olhando pra janela, aí ela chama, é ele não responde. É. Aí ela chama de novo, aí ele olha. É, tipo, é bem complicado, ele tá zoadaço. Assim. É, eu fiquei com dó de verdade da história do Mikkel, porque todo mundo chama ele de um dos acontecimentos causadores, mas ele é mais vítima do que causador, né? Agora que eu tô pensando, será que ele sentiu? Porque ele olhou pra janela do quarto dele, onde a mãe tava dormindo. É, e depois aí depois ele entrou vidro. Em casa e ficou olhando o vidro, que foi a mãe que quebrou. É, pode ser, ele pode ter sentido. Não, nada me tira... Porque a Helene, ela sente. Quando a Catarina toca nela, ela fica assim... Ela olha pra mão, olha pra ela e fala assim, eu tenho a impressão que eu te conheço. É, existe rola umas conexões ali, né? É um déjà vu. Mundo diferente, é um déjà vu. É um lugar que tem ecos, tem o erro da Matrix, tem um monte de coisa. A mãe da Catarina, então, chega em casa, encontra a Catarina, adolescente, na mesa da sala. A Helene percebe que perdeu o cordão e ela... E aí eu tenho a sensação de que, olhando nos olhos da Catarina, ela percebeu. Sabe, eu fiquei com essa sensação. Eu posso ter incluído ali uma emoção a mais de minha. Eu acho que sim. Mas ela fica parada olhando e ela começa a bater aleatório na Catarina. Não, foi por causa do chupão. Não, eu sei, mas ela fica olhando pra Catarina, ela vira o rosto, vê o chupão, fala, e começa a bater. Ah, verdade. Mas eu acho que vem ali uma raiva, sabe? Tanto que a primeira coisa que ela fala é, eu deveria ter abortado você assim como eu abortei todos os outros. Então é muito pesada a relação das duas. Não, não tem como defender essa mãe mesmo, sabe? E eu fico com dó da Catarina, que, enfim, foi criada nesse caos... E acabou morrendo pelas mãos da própria mãe. Nossa. Triste demais esse arco. Mas é isso, eu acho que acabou Catarina Mundo 1 pra gente pra sempre mesmo agora. Acho que esse é o fim da história. O Uric vai morrer no hospício mesmo. E a Catarina morreu. Acho que é isso. Não tem muito mais o que acrescentar pra mim. Cara. É bem triste. É bem, bem triste. Bom, nas ceninhas a gente vê então o Uric esperando a Catarina e ele fica muito triste. Ele tá muito destruído, de tipo, todas as chances que ele tinha de escapar foram jogadas no lixo. No future. No future. E é isso. E a Charlotte volta na relojoaria, encontra o avô e o Peter... Viu, ela tá com uma bolsinha, eu acho que ela ia fugir mesmo, mano. E o Peter vai pra cabana do Helge. É, aí é legal que mostra várias cenas e essa cena do Peter mostra a cena do Peter morto. É. Pesadíssimo. Pesadíssimo. Mas é aquilo, e, tipo, né? A série tá muito pesada. Não, mas esse episódio... Mas o nome do episódio é morte, exato, né? Exato, vida, vida e morte. Ele é sobre morte. Ele começa com uma frase falando que a morte é um momento pré-determinado na sua história. Todas as mortes foram anunciadas antes, de alguma forma. Então, é bem filosófico esse episódio. Vamos para 25 de setembro de 2020, ainda no Mundo 1, pós-apocalíptico. Sim. Cláudia, de 1986, entra na delegacia em 2020, né? Porque ela tá ali trabalhando pós-apocalipse. E ela recebe a visita da Cláudia Mundo 2. E aí eu pauso aqui pra dizer que Cláudia recruta Cláudia porque ninguém sabe fazer o trabalho melhor do que Cláudia. Não satisfeita em ter várias Cláudias no Mundo 1, a gente traz a Cláudia do Mundo 2 com soluções. Lembrando que a gente pegou essa informação do trailer... Então, a gente já tinha falado isso. Sim, a gente já tinha previsto essa cena aí da E essa frase que você falou inclusive nessa live que a gente fez. Tipo, ó, Cláudia só recruta Cláudia. Então, Cláudia do Mundo 1 vai recrutando o Mundo 2. Inclusive, a gente falou na live do trailer que ela traria o caderninho pra Cláudia do Mundo 1. E é fato, ela trouxe o caderninho. É. E aí, como o caderninho é escrito pelo Infinito, né? Pelo filho da Marta e do Jonas, que trabalha pra Eva... Provavelmente ela trabalha realmente pra Eva e ela faz a função da Cláudia no Mundo 2, só que acreditando fielmente na Eva. É, a Cláudia com fé. Isso aí eu fiquei meio assim. É a Cláudia da luz, gente. A gente conheceu a Cláudia das sombras antes. Bom, vamos lá. Elas têm uma conversa longa que dura praticamente o episódio todo picotado. Então a gente condensou aqui essa conversa e eu vou dar uma resumida aqui pra vocês. Ela fala que lá fora tem dois grupos que lutam pelo controle de viajar no tempo, luz e sombra. E ela quer que a Cláudia do Mundo 1 entre para o lado da Eva, para o lado da luz. Ela diz que a Cláudia Mundo 1 não pode confiar no Jonas porque ele é da sombra. E ela fala, a Cláudia Mundo 1, que o Jonas está morto. E aí a gente fica assim, ok, ela acha que o Jonas morreu no apocalipse.
Mas só que ele viajou pro mundo 2. Ok. Aí ela fala, não tá. Ele tá vivo e, inclusive, ele quer destruir tudo junto com o Nó. E a Eva quer salvar os dois mundos. Uhum. E aí a gente pausa pra ver que Eva mente muito. Ela mente pra todo mundo, porque ela não quer salvar os dois mundos, coisa nenhuma. Isso já foi falado 300 vezes pelas 300 Martas que a gente conhece. Entendeu? Então, não me venha com esse papinho de Eva quer salvar os dois mundos, não. Não, é papinho. Enfim, ela fala que... A Eva é igual ao Adam, cara. Não é, tem... todo mundo mente nesse rolê. Cláudias, elas vão salvar o mundo. Anota o que eu estou falando. Eu confio só em Cláudias. Entendi. Ela fala o seguinte. Ela explica de uma forma muito técnica sobre Césio e tudo mais. Uhum. Que nas três vezes que o portal foi manipulado na caverna, no verão de 2019, no outono de 2019 e em 2020... Tudo ficou, enfim, abalado ali e sobrou Césio, nas três vezes, uhum, dentro da caverna. E que essas passagens ficaram abertas e tem que continuar assim. Inclusive, a outra Cláudia já conclui falando, e aí quando ativa, tende ao infinito. Ela falou, exatamente. Então, elas estão super alinhadas, QI alto, conversando com QI alto aqui. E aí ela fala que tudo nesse loop se repete, uhum, vida e morte. As coisas simplesmente vão acontecendo. Aí a Cláudia do Mundo 2 diz que o Adam nunca vai conseguir desfazer o Nó e fala que ela precisa guiar o Jonas, o Noah e a Elizabeth. Manda a Cláudia guiar os três. E ela fala, ela entrega o caderninho, uhum, que ela fala, tá tudo escrito aqui, tá tudo certo, é só seguir. E ela fala o seguinte, você precisa guiar o Jonas e depois ir contra o Jonas. E aí ela volta pro mundo dela. E ela fala, a gente vai se encontrar de novo aqui no seu mundo. Tá tudo certo, não precisa vir atrás de mim, não. Não tem nem como ela ir, né? Não tem, né? Mas, enfim, ela dá o recado só pra não ter também... Que é a Cláudia, né, gente? Ah, entendi. Cláudias tentam. Ela sabe realmente passar a informação completa. Exatamente. Mas eu achei essa conversa muito legal. Eu acho muito incrível que tenham esperado um bom tempo pra poder introduzir a Cláudia aí na história. Porque eu já tava perdendo minhas esperanças. É. Eu já tava, gente, cadê Cláudia na história? Mas quando botou a voz da Cláudia velhinha no início, eu falei... Ai, meu coração. A Cláudia velhinha da voz pode ser a Cláudia velhinha do Mundo 2. Né? Agora pode ser qualquer Cláudia, né, gente? Já que temos... Não, a Cláudia velhinha do Mundo 1 morreu. Não, mas ela... Elas trabalhando voltar junto... É, ela pode ser de outro mundo também. É. Mas assim, Panda Mendes... 35 Cláudias que eu quero, já que temos 35 Cláudias. Exército de Cláudias. Eu quero Exército Clone Cláudia Wars. É o que eu quero. Várias Cláudias. Saindo da conversa de Cláudias e indo para Elizabeth, ela se revolta com Peter, ela tá chateadíssima. Nossa, Peter chorando, gente. Ela tá muito chateada, ela tá falando, cara, vamos parar de procurar Charlotte, vamos parar de procurar Francisca. Elas morreram e elas, ou se estão vivas, não estão nem aí, porque elas não estão procurando a gente. É. E aí o Peter fica chateado, ela olha o relógio da Charlotte, né, que tá com ela. E ela volta pro trailer e ela fala, não quero ir com você mais não, cara. Não quero mais fazer isso não. Não sou mais criança, me deixa em paz. Exato. E ele fica triste, né, porque ele tá sozinho. Ele caminha sozinho, ele vai sozinho ver se encontrou alguém. E aí a gente vê mais uma sequência de cenas bizarras, que é ela, enfim, com o cara dentro do trailer, tentativa de estupro. Nossa. E ela, o cara bate nela, prende ela. E aí depois o Peter chega, tenta defender, mas morre nas mãos do cara também. E aí Elizabeth cresce, né, gente? Se alguém tinha dúvidas de que essa menina já tinha crescido, ela cresce aí nesse trailer. É. Matando pela primeira vez. E aí é bem-vindo ao mundo. É, e é legal... Legal. É até horrível falar que é legal. E tem uma cena de construção de personagem. Sim. Porque uma grande dúvida era, de fato... Como a Elizabeth, que é aquela menina fofinha, com boinho de raposa, sim, sim, se tornou uma assassina em 2050. É. Então ela senta desesperada, olha pro corpo do pai, senta no chão, abraçando a própria perna. Existe e aí fica tremendo. Evolução, e aí o olho vai, tipo, a pupila dela vai fechando e aí muda pra Elizabeth. Aí tu fala, é muito legal. Tá. É muito, muito legal essa transformação. Porque depois que você passa a matar uma pessoa, você realmente... Você muda pra sempre, né? Eu só não sei onde se encaixa aquela foto Polaroid dela com Noah. Porque ela tá ali feliz, bem. É. E, tipo, agora iniciou a Elizabeth assassina. Então, mas agora ela já tava apaixonadinha pelo Noah, né? Vendo o caderninho que ele escreveu, caverna e tudo mais.
E ela encontra com ele aí nesse episódio. Inclusive, nas cenas finais, a gente vê o Peter morto no trailer. Ah. E a Elizabeth com o Noah, né, se encontrando finalmente ali pra ele cuidar dela, como ele falou. Nossa, ele prometeu isso, né? E a Cláudia lendo o caderninho. E aí a gente termina 87. A Cláudia lendo o caderninho, não. A Cláudia terminando o caderninho. Terminando, porque ela é porque dessa. Ela engoliu. Óbvio! Tipo, a ela acabou de receber. Ela recebeu, tava finalzinho de tarde. Sim. Início da noite, ela já acabou. Gente, mas olha só, vamos lá. Teve o apocalipse. Uhum. Ela foi levada pra ir pelo Jonas. A filha dela, que teoricamente era pra ela salvar, morreu. Ela está sozinha. Aí, ela não tá fazendo nada ainda. Ela tá dentro da delegacia. É. Aí, de repente, chega alguém de outro mundo falando assim, olha só, eu escrevi um caderno que conta a história inteira. Você mesmo de outro mundo? Não, melhor. Podia ser qualquer pessoa, mas entrega um caderno que fala assim, então, a história inteira tá escrita aqui. Meu amor, vamos adiantar esse problema, né? Porque eu não sei nem o que eu tô vivendo. Se aqui tem o spoiler, que vai dar sentido a tudo, é bom ler, né? É. Então faz todo sentido esse estudo dela aí. Não, e nesse momento, essa Cláudia sabe que o Jonas sabe e a Marta do Mundo 2 vão ter o infinito, quem é o infinito, quem é a Charlotte, isso. Tipo, quem é o Noah, a atuação dele, os meninos que ele mata, tipo, tudo. Tudo. Ela tem e sabe toda o que história. É curioso? A outra Cláudia confia tanto nessa Cláudia, porque Cláudias confiam em Cláudias, que ela nem fala do tipo, ai, tu arranca as páginas aí do fim, não. Entendeu? Pra poder agilizar. Ah, ela não arranca a página. É uma decisão dela. Não, é uma decisão dela. Todas as decisões que a Cláudia tomou foi pra guiar todo mundo pra fazer o que tinha que fazer. Ela é muito boa, essa menina, Cláudia. Gosto muito dela. Então, mas dentro desse caderno não tem a foto... Só, tá só o caderno. Tá só o caderno. A foto do trio que o, no, que o Adam tem... É do Adam. É do Adam. É do Adam. Assim como a foto da Charlotte com a Elizabeth e o Noah é do Noah, né? É. Então, também... E é da Elizabeth também. Sim. Bom, vamos para 25 de setembro de 2053. Tic-tac. Ainda no Mundo 1. Sim. É, a gente tem aí o Adam conversando com a Charlotte e ele fala o seguinte, seu caminho sempre irá trazer você aqui, até a Elizabeth e até mim. O tempo faz um jogo cruel. E aí ele pergunta se ela já decidiu, que só falta um dia para desfazer o nó. Então, nesse momento, ele tá cronometrando o apocalipse do mundo 1, do mundo 2. É. Que falta um dia pro apocalipse do mundo 2. Pra então desfazer ele... o nó. Exato. Então, primeiro acontece o apocalipse no mundo dele. Sim. Aí a Eva interfere no mundo dele. Uhum. E eles ficam aí 3 meses com a Eva interferindo no mundo dele. E falta um dia pro apocalipse no mundo 2. Então, ele começa também agora a fazer o timing invertido, né? O timing do nó entre os dois mundos. Que dá... Na verdade, o nó acontece pelo sexo do Jonas com a Marta. Sim. É ali que eles laçam os dois mundos. Com o fim com do infinito. Infinito, exatamente. É. Então, é muito legal ver esse jogo que é interpretativo. Uhum. Quando ele fala, falta um dia para a gente desfazer o nó de uma vez por todas... Essa frase fala, o Jonas transou com a Marta, ela engravidou do infinito, vocês vão começar a interferir aqui no mundo 1, a gente tem que encerrar esse nó para as coisas pararem. Então, assim, é muito interpretativo isso que ele diz. Nossa, cada vez mais eu acho que ele vai atrair o infinito para matar os três. O infinito? É, porque o nó é o infinito. Eu acho que ele quer matar a Marta, entendeu? Gente. O nó não é uma parada... absurda. Olha, que não dá pra entender. Não confio em o nó é o encontro das linhas do tempo, isso que é o símbolo do infinito. Isso ele é o nó. Mas eu acho que fisicamente o Adam tem ranço da Marta, entendeu? Eu acho que ele já não... Marta Mundo 2. A Marta Mundo 2, então, pelo amor de Deus, o que acontece nesse episódio é um ranço pra sempre que ele vai ter, né? É. Vamos lá. Ele termina essa frase aí com a Charlotte dizendo que ela precisa fazer parte dessa história... E ele diz que a Eva nunca vai alcançar o objetivo dela. Uhum. Que é, o mundo dela não merece ser salvo tanto quanto o nosso. Então, assim, o Adam tem a percepção de que a Eva quer salvar o mundo dela. Isso. E quer destruir o mundo 1. Eles que lutem. Teoricamente, o Jonas, mais novo, queria salvar o mundo 1, que é o mundo dele. Sim. A Eva, pra enganar os Jonas e todo mundo que estava trabalhando com ela... Ela repete muito que os dois mundos precisam ser salvos, uhum. Mas ela não tem esse objetivo. Então, na verdade, os dois são extremamente egoístas. O Adam tá tentando salvar o mundo 1, a Eva tá tentando salvar o mundo 2, a despeito da morte dos respectivos mundos.
Então eles são muito ruins. Sim, eles são um erro na Matrix e eles estão errados nessa história pra mim. Eu já quero que os dois mundos explodam e que eles morram, porque eles são egoístas e estão manipulando e fazendo meio mundo sofrer. E olha a quantidade de gente que eles fazem sofrer. Eu já quero que todo mundo morra. É isso mesmo, quero que termine todo mundo morto. Bom, Elizabeth está com Adam e a Charlotte depois, dentro lá da usina, né, que tem a matéria escura. E é muito... Eu chorei de novo. Ah, cara, não tem como não chorar. Eu chorei de novo nessa cena. Porque é Charlotte, Elizabeth e Francisco se abraçando, cara. E aí é mãe com filhas, exato, mãe com irmã e filha. Sim. E aí irmã com a mãe e a irmã. Eu chorei real nessa cena. E curioso que as duas estão colocando a roupinha, né, pra poder acessar lá a matéria escura e viajar no tempo. E elas são, provavelmente, no meu coração diz que sim, então eu espero que vocês concordem comigo, as duas mulheres que levam a Charlotte bebê pro Townhouse. Não duvido, sabe? Porque o Adam fala isso pra Charlotte, né? Ele fala que o seu destino é esse, você precisa ir com ela. Você precisa fazer o que tem que fazer, porque o seu destino é estar aqui com a gente pra isso. E aí, obviamente, na minha cabeça, ninguém mais falaria... Tudo que falou pro Townhouse de você vai perder tudo, mas vai ganhar tudo. É muito óbvio mesmo, né? O Townhouse falar, tipo, eram duas mulheres estranhas que pareciam que não eram daqui. Pois é. Eu não espero a série verbalizar isso pra mim. Eu gosto de coisas que Dark deixa no ar pra gente interpretar. Sim. Se eles verbalizarem, tudo bem. Mas eu queria muito que ficasse assim, sabe? No nosso imaginário, que foi isso que aconteceu. Porque eu acho bonito e poético, né? Vamos ver o que vai acontecer pra frente. Vamos agora para o dia 7 de novembro. Não, mas tem outra parada. O quê? Se ainda falta a Elizabeth 53, 2053, e a Charlotte roubarem a Charlotte criança para levar para o Townhouse, tem ponto solto tem aí no Townhouse. Tem ponto solto, assim, tipo, cadê a Charlotte bebê? Elas precisam voltar no tempo... E depois voltar de novo. Pra quando a Elizabeth teve bebê... Porque foi a Elizabeth que teve bebê. Pra ela roubar o bebê dela mesma. E aí é a catarse do Magnus, né? De quando ele vira pra Marta e fala... Quem diria que anos depois eu ia descobrir que eu mandei você para me fazer sofrer, né? No passado. E é isso. É uma onda de pessoas fazendo elas mesmas sofrerem. Ah, não, mas é a parada da dor. É. A dor é o navio. E o desejo é a bússola, verdade. Bom, vamos lá então. 7 de novembro de 2019, Mundo 2, um dia antes do apocalipse. Tic-tac. Charlotte está na usina para falar com Alexander e ela tem uma conversa aí com ele sobre quando ele chegou em Winden e tudo mais. E lembra um pouquinho da conversa que o Clausen teve com ele, foi, né? Quando ele chegou na cidade. A Charlotte tá fazendo o papel de Yuri e Clausen ao mesmo tempo. É porque não precisa, né, gente? A Charlotte consegue acumular tarefas. Obrigada. Ela fala... Ele fala que chegou em outono de 86, aí na cidade. E diz que começou a trabalhar na usina mais ou menos no mesmo período. E aí ela faz cara de... suspeito. Aí ela pede o arquivo com os horários mais antigos do ano inteiro de 86. Ele fica beijinho, né? Ele fica tipo, pra que você quer isso, cara? Que saco. E curioso que ele fala, né, que acabou de sair da reunião da desativação da usina, que a usina vai ser desativada dali a um ano, e que graças a Deus tudo isso vai acabar e vai ficar tudo bem. Então é um peso nas costas dele também. Então, ele por ter perdido a Regina, ele não vê mais sentido. Não, não tem mais sentido na vida dele. Ele realmente foi... puramente apaixonado pela Regina. Ai, gente, meu casal. É meu Romeu e Julieta. É de verdade, sem assim. Problemas. Paixão é de verdade. Sim. A Charlotte, então, chega em casa. Depois disso, encontra a Elizabeth, que não foi pra escola. E acontece uma piada muito engraçada. Porque eles começam a brigar sobre o Helg. E aí o Peter puxa a Charlotte pro outro cômodo e fala... Ela não é surda. Aí a gente ficou... É calma. Sim. Talvez não aí, mas é. Mas em algum mundo ela é surda, hein, gente? Eu achei engraçado. E é muito antiético, porque eles têm a Francisca, que é... surda. Tipo, é uma frase que não se deve falar, exato, cara. Exato. E cadê Francisca, né? Ah, aonde tá Francisca? Ah, tá. Tá transando, é isso mesmo que ela faz. É uma menina transante, não é verdade? Aí, enfim, ela conta que estava com o Alexander, que tá investigando o Helg e tudo mais... E ela afirma que o Helg deve estar envolvido mesmo na morte dos meninos. E ele acha um absurdo. Ele fala, tipo, como assim? Você tá louca? Meu pai? Não, pelo amor de Deus. E ela fala assim, sim,
É o que o Urik falou. O Urik tem razão. Tudo está conectado. Aí ele fala, o Urik. O Urik. Então ele sabe da traição dela, resposta. Né? Ele sabe da traição, tadinho. Tadinho, cara. E aí a gente acabou de ver ele pega morrendo. Na mão de Jonas e vai pra uma saga sem fim de tristezas e arrependimentos agora. Bom, o Jonas... Ah, sim, ela dá um pulinho... Você não passou as imagenzinhas, meu querido? Ela dá um pulinho no departamento de polícia. E o Urik não tá lá. O Urik não tá lá. E aí depois mostra o Peter. E aí o Peter faz um carinhozinho na Francisca. Isso, não, na Elizabeth. Isso. E é isso. Enfim, a gente agora vai então na jornada do Jonas, né? Depois da noite transante que eles tiveram para fazer o infinito... E fedorenta. Transante e fedorenta. Esse menino já tá fedendo já tem uns 3 meses, o tempo que se passou. Não satisfeito, ele vai pra aí e transa com a menina. Nossa, e não toma banho. Fluidos. Ele não toma banho, ele bota a roupa, dá o casaco pra ela e incentiva a menina a não ser higiênica. Isso. Porque ele fala, meu amor, bota a roupa e vamos embora, porque a gente tem que correr. Nunca tomou banho esse menino. Mas antes disso, ele tá dormindo bem. Sim. Aí vem aquela mãozinha sinistra no ombro dele. É, que ele tem esses sonhos bizarros aí, né? Desde sempre. Um sonho parecido com o sonho que ele teve com o Miquel. Exato. Só que quando ele vira... É a Marta transante mundo 1. Isso. É a Marta que ele transa. E é a Marta transante mundo 1 com a roupinha da festa da Catarina. Que o Adam vê lá no 1921 também. Isso. E essa roupa, eu acho que é a mesma roupa dela toda com matéria escura. É a mesma roupa, é a mesma roupa. Não é? Ela é o eco da Marta, que fica aí infernizando a vida de todo mundo. Exato. Eles descem como se nada tivesse acontecido e eu queria ter a metade da cara de pau desses adolescentes de Winden quando eu era adolescente, gente. Porque ela leva um desconhecido fedido pra dentro de casa. Nossa, entendeu? Ela tá desaparecida. O mocinho abandonado no mundo. Gente, ela leva ele dorme no quarto dela, a mãe não sabe. Essa mãe não entra no quarto dos filhos mesmo. É. E aí eles transam, dormem, passam a noite inteira, descem como se nada tivesse acontecido, todo mundo fedendo. Uhum. Ela abraça a Catarina, ela está fedendo, ela abraça fedendo. A Catarina. Catarina fala, quem é esse menino? Ninguém responde, não interessa. E sai. E eles saem. E vida que segue. Não, e eles saem com a Marta falando, mãe, vai ficar tudo bem. What? Senta aqui e me conta tudo o que tá acontecendo. Exato. Você está louca? Consegue imaginar tu saindo de casa... Gente, eu não consigo imaginar tu entrando em casa. Eu estaria presa na mesa, assim, ó, com correntes. Até eu contar pra minha mãe tudo o que tá acontecendo. Continua. Faz sentido. Bom, o Jonas Chechelento tá tentando invadir a usina. E ele tá com a Marta, né? E falando, tipo, ah, a gente tem que ir aqui porque sobrou, depois de 86, material radioativo nos barris que deu início à viagem no tempo. Porque a Marta... A Marta Strange, ela mandou eles impedir de abrir qualquer barril. Exato. E aí ele vai até lá, nessa passadinha aí, Marta rasga o rosto. E aí gatilho, né? Jonas tem gatilho de Marta Mundo 2. Ele fala, opa, aconteceu o que aconteceu com a Marta que me buscou no meu mundo. Exato. Então eu preciso voltar agora pra Eva, aquela mentirosa chechelenta, pra saber o que está acontecendo. Então, mas eu acho que tem uma falha aí. Porque no Mundo 2, o corte é do outro lado. Lembra que eu tava prestando atenção nos cortes? No Mundo 2, o corte é espelhado, é do lado esquerdo. No Mundo 1. No Mundo 1, é do lado direito. Ué, então tá certo, meu amor. Eles estão no Mundo 2. E o corte é do lado de lá. Do lado direito. Pra mim tá certo, tá? É isso que eu quero dizer. É, eu tá olhei certo. Assim e eu falei... É porque tem outro corte na outra Marta. São dois cortes na outra Marta. Tem esse corte pequenininho do lado de cá e uma cicatrizona no olho do lado de cá, no Mundo 2. Tá, vamos a gente vai chegar lá na cicatrizona da Marta. Tá, vamos lá então. Aí ela fala que, enfim, quer falar com a Eva, porque a Eva é xixelenta. Aí, enfim, ele fala que... O Jonas fala isso. Isso, né? Ele fala que a Eva tá mentindo, que tudo se repete, e que ela mentiu, que ela disse que existia um jeito de salvar o mundo dele, mas na verdade não existe. Enfim, eles começam a andar pela caverna, pela floresta, e aí eles param, Marta beija ele, fala, o que tá acontecendo, meu filho? A gente transou, não tá tudo bem? Aí ele fala, isso é um erro, eu sou um erro, eu não deveria estar aqui porque eu sou um erro. Aí ela pergunta assim, se realmente tiver que sobrar só um mundo,
qual vai ser? Aí ele não consegue aí responder. Aí ele não fala, ah, então tu já se decidiu, né? Só que aí o curioso... Vacilão. É que essa cena aí dele ficar dizendo, eu sou um erro, eu tô errado, tá tudo errado... Lembra aquela cena da primeira temporada dele em que ela ele na chuva. Encontra com a Marta do mundo dele na chuva e ele fala que é tudo um erro, que eles não podem ficar juntos. Então é meio que um eco aí dessa mesma cena, né? Que vacilão, cara. Vacilão. Eles entram na caverna então pra poder ir pra casa da Eva. Uhum. Chegando lá, eles olham o quadro do Adão e Eva e tá invertido, né? É. Ela tá do lado do Adão e ele tá do lado da Eva. Aí entra a Eva. E ela fala, e assim começa tudo de novo? Nossa, cara, mas é a bruxa má do oeste, né? Ela entrou ali, on the place. Eva, maravilhosa. Aí o Jonas diz que a Eva mentiu, que só dá pra salvar um mundo, que ele quer voltar pro mundo dele. Aí ela fala, não tem mais volta pra você não, irmão. Não, não tem não. Morreu, morreu mesmo. É. Já, já. Aí ele fala, como assim? Aí do nada, pã! Então, aí ela fala, as pessoas vivem três vidas. Ah, sim. A primeira, e eu achei isso muito engraçado. Vocês vão entender agora. As pessoas têm três vidas. A primeira termina com a perda da ingenuidade. Eu achei isso tão engraçado. É porque aí o Jonas vive pra caramba, porque ele é ingênuo até. Não, porque eu estou há duas temporadas chamando o Jonas, né? Não a Marta, porque a Marta eu comecei agora nessa temporada. Mas eu tô chamando o Jonas Capinha Amarela, que é o Jonas que nunca fez nada, de Jonas ingênuo. E quando essa Marta amarelinha aí surgiu na história, eu chamei ela de Marta ingênua. Sim. E ela diz que a primeira perda da vida, a primeira morte, é a perda da ingenuidade. Ou seja, eles se tornam quem? Os Jonas e Marta Chechelentos. Que aí eles mudam de novo com a perda da inocência. Que aí eles viram quem? Marta e Jonas Strange. Ah, verdade! Eles perdem a inocência, eles param de acreditar nas pessoas de verdade, uhum. né? E aí depois tem a terceira, que é a perda da própria vida. Então, os Strangers, eles evoluem até virar Adão e Eva. E depois eles perdem a própria vida. E aí começa o ciclo todo de novo. E isso explodiu a minha cabeça, porque eu já dividia eles em momentos. Enfim, me senti muito com o Baran conversando comigo. Como se ele tivesse me mandado um WhatsApp. E aí a gente vai ver logo depois todas essas Evas, né? A Eva inocente. Nossa, encontrando tudo. A Eva que perdeu a inocência. É isso. E aí ela fala que ele cumpriu o objetivo dele nesse mundo, ou seja, ela trata ele como um objeto realmente. Nossa, cara. E aí a Marta Stranger diz que essa Marta aí vai entender tudo quando ela tiver que entender mesmo. Isso. Ela não quer explicar nada agora, não. Todas as Martas estão juntas na sala, então, e entra a Marta Chechelenta, que é essa Marta aí. Então, essa cicatriz agora, que tá aí no olho... Só tinha aparecido na Marta Strange e na Marta Velhinha. E na Marta Velhinha, sim. A gente não sabe como ela tem essa cicatriz. Exato. Verdade. Mas a outra cicatriz é a da muretinha, tá da certo? Da muretinha. Só que teve a invertida. Eu acho que foi uma jogada e... Pode ter sido um erro também, né? Bom, elas estão ali. Aí a Marta Chechelenta mata o Jonas. Nossa. Mete o pé. Com a mesma arma que o Adam mata a Marta no outro mundo. É a mesma arma? É a mesma arma. Não reparei isso, mas curioso também. Curioso, não. Né? Só existe uma arma no rolê. Não, não, não. É a arma que é do Alexander, a Hannah rouba do Alexander, uhum. Aí no outro ela mundo. Ela existe nos dois mundos, né? Bom, aí as Martas saem. Eu acho isso muito legal, porque como elas têm a consciência de que elas só podem descobrir as coisas quando elas tiverem que descobrir, ninguém conversa. É. Ela entra, mata o Jonas e todas saem. E essa Marta aí que lute. Ela fica ali chorando com o Jonas. E é isso, gente. Então, ninguém fala nada. Todas as... A Marta Stranger sai. A Marta Velhinha sai. E a Marta Eva também. A Chechelenta, ela fica meio tipo... É porque eu ela... não sei se vou ou se fico. É, tipo... Cara, parece que ela acabou... De descobrir alguma parada isso, né? Que a gente não sabe ainda. É. E ela tá, tipo, deixando... Ela tá perdendo a inocência. É. Isso fica bem claro. Ela está né? se tornando Chechelenta nesse segundo. É. Tipo, ter matado o Jonas foi o que perdeu agora, a inocência dela. O que me deixa aqui em dúvida é: isso daí foi antes ou depois dela estar trabalhando com o Adam? Ou é paralelo? Eu acho que é depois, porque a Marta que está trabalhando com o Adam não tem a cicatriz no olho. Não tem a cicatriz. Então tem mais um buraco tem aí. Tem mais um. Jesus amado, meu amor, só faltam 3 episódios. A Marta que tá com o Adam é entre a Inocente e a Chechelenta, que é essa aí. É. Caraca, é muita Marta nesse rolê. Aí é legal porque assim, o Jonas toma um tiro e
eu acho que é a representação de tomar um tiro que você não espera, mais aceitável. Que tu toma um tiro e fica... É, ele tá cansado também, né, cara? Ele não aguenta mais. Aí ele deita no chão. E aí ele morre ali nos braços dela. E ele dá a medalhinha de São Cristóvão pra ela, que é a medalhinha que a Marta Velha mostra pra ele, lá no início da história, falando que ele deu pra ela, no dia em que tudo começou. E o interessante é que tem um organograma ali ao redor dele, né? A câmera vai afastando e o desenho do organograma parece duas asas. Asas de anjos, né? Sim. Bom, vamos lá então. Temos agora o sexto episódio pra assistir. Mas como assim o Jonas morreu, gente? Terminando. Ah, mas não conta essas mortes não, gente. Volta tudo. Tem um monte de Jonas aí sassaricando ainda na história. Tá então, tudo bem. Eu acho que agora é a parada da mudança, do Vingadores. Da linha... É, pelo amor agora, de Deus. Porque o Jonas que foi com a Marta, acabou. Então, uma coisa que a gente precisa ter em mente. A gente aqui, precisa descobrir o Jonas que vai se tornar o Stranger. É, o Jonas, que foi pro mundo 2, ele teve essa função de iniciar o gatilho dos dois mundos. A conexão, né, dos dois mundos. O Adam sabe que a Marta virou Eva. Ele é o pai do infinito, então ele não morreu. O Adam é pai do infinito. Ele tem a fotinha. Então, eu acho que não, sabe por quê? Porque quando o Adam fala pra ela que ela tá carregando um filho, ele não fala nosso filho, ele fala teu filho. Ah, tá. Mas e se ele tiver ranço mesmo? Pode ser. Pode também ser, né? Bom, vamos tentar aí descobrir então. Faltam 3 episódios. Baranto, me dê respostas. Bora lá, daqui a uma hora a gente volta com o vídeo do sexto episódio. Espero que você esteja gostando da nossa maratoxinha tanto quanto a gente. Estaremos daqui destruídos, estatelados, mas plenamente felizes como fãs de Dark. Exatamente. Beijos e até a próxima. Tchau. Show.